e melhorou. Ou seja, se o cara faturava 100 mil por mês, exatamente, você chegou a alcançar, sei lá, meio milhão por mês. Exatamente. Caraca, é muita coisa. Como é que tá, Salvador? Tudo bom? Beleza, Thiago? Tranquilo? Show de bola. Tô te ouvindo bem aí. Legal? Tá bom 100%. Aí, pô, beleza. 100%. Né, Salvador Neto. É isso, né, Salvador? Isso, Salvador isso Neto. Salvador, show de bola. Sebas Anjos Neto. Salvador Neto. Olha aí. Salvador, você é de onde? Você é do Rio, né? Novo Friburgo. Isso, Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, Novo Friburgo. E, cara, que massa. E o que que você vende? Cara, qual é o seu negócio? Eu vendo moda fitness feminina. A gente fabrica, eu e meu irmão, nós somos sócios, temos uma fábrica de moda fitness em Nova Friburgo. Que legal, cara. E como é que surgiu a ideia de entrar nesse ramo de moda fitness aí? Cara, em 96 que a gente começou a fabricar. Antes a gente só revendia. A firma tem quase, tem mais de 30 anos. Eu comecei em 90 a trabalhar quando eu era adolescente ainda. E em 96 a gente começou com um tipo de calça só, porque a gente vendia para atacadistas. Então, assim, fazia muito volume de um produto só. Aí o produto que vendia bem, a gente fazia uma blusa X, vendia bem, um modelo de camisa. A gente fazia. E aí a legging fitness vendia bem. A gente começou a fabricar uma legging fitness. Começou nisso aí, cara. 96 mesmo, essa questão do fitness. Cara, eu vivo num mundo aí só da internet. E a minha pergunta é, como é que vocês vendiam naquela época, cara? Qual era a estratégia aí para conquistar clientes, trazer leads, vendas? Cara, a primeira estratégia foi realmente a gente, na nossa rede de contato aqui na cidade, para os atacadistas, o pessoal que leva para os revendedores. E depois começamos com os vendedores internos dentro da empresa, indo nas pessoas e, posteriormente, representantes. Era isso, cara. Telefone, totalmente diferente de hoje. E a galera indo. E você tinha, então, muitos representantes, né? Tinha. Não, não tantos. Eu cheguei a ter 6 representantes. Assim, e você não vendia Brasil inteiro, você vendia mais na região mesmo, né? No começo na região mesmo, para quem levava para o Brasil. Depois a gente abriu representantes que vendiam no Brasil todo. Mas assim, mais específico São Paulo, Rio de Janeiro, os nossos representantes moravam onde eles moravam, né? E naquela época o faturamento do negócio era pequeno, tava no início. Isso aí. Tava bem no início mesmo, bem embrionário, né? A gente começou fabricando com uma máquina, uma ou duas costureiras. Isso, e já começou, na moda fitness ali? Não, começamos com moda fitness e cuecas, que era um produto muito recorrente, né? Que é bem tranquilo de arrumar cliente, assim. Na época foi a porta de entrada, vamos dizer. E quando você sentiu a necessidade de, assim, cara, eu preciso ir para a internet? Quando que foi esse estalo, assim, de que, sei lá, tava começando a diminuir o faturamento, você viu uma oportunidade? Como é que foi a sua chegada primeiro na internet e depois nós vamos falar sobre aí os anúncios, né? Ah, sim. Então, a nossa chegada na internet foi em 2014. A gente começou a enxergar ele um pouco mais de perto. Aqui na cidade já tinham alguns sites, alguns fabricantes que colocavam. E aí a gente teve a ideia de começar a botar dedicar uma parte da empresa para o online, né? E como é que você começou? 2014. Mas você colocou na internet como? Você colocou em marketplace? Não, aí a gente fez um site com agência mesmo, normal. Um site, pegamos uma agência e fez tudo pra gente. Fez o site, fez o tráfego, fez tudo. E aí o que aconteceu com o resultado quando você foi na internet aí? No começo foi um resultado um pouco decepcionante. Nos primeiros meses foi escalando, depois parou de escalar. Chegou uma hora que a gente teve que encerrar o site. Em fevereiro de 2017, a gente deu uma desanimada, né? Que a gente não conseguia escalar, né? Você saiu do mundo online. Você parou o seu site. Igual a parar o seu site. É o site, não a empresa. O site. Só o site. Caraca! Você desistiu do mundo online? A princípio, sim. Caraca, em fevereiro de 2017. E aí você decidiu retornar em que ano aí? Não, em 2017 ainda. Aquilo me incomodou, né? Porque a gente entende que tem que estar na internet no mundo de hoje, né? Como você já disse aí nas nossas aulas, né? Tem dois tipos de empresa. Uma que está na internet e uma que fechou, né? Então, me incomodou. Corre sério risco de fechar. Pois é, ou está com sério risco de fechar. Aquilo ficou me incomodando, né? De ter parado totalmente, né? Aí que eu comecei a assistir vídeo no YouTube de como vendia, pelo menos nos marketplace. Aí chegou em setembro de 2017, mesmo aí começamos a botar no marketplace. Botamos um anúncio, dois, três, cinco. Aí, pô, fazia uma vendinha por dia, duas. Aí eu falei, cara,
Aí você já vendeu direto pro consumidor, já não era mais atacadista. Aí já era direto pro consumidor. E colocar anúncio em marketplace, é bom falar com a galera. O que é marketplace? Para quem tem uma loja virtual, você pode fazer parcerias com grandes empresas para distribuir o seu produto. Isso aí é uma dica bem legal para quem quer abrir uma loja virtual. Então, basicamente, eu coloco o meu produto, né, em Mercado Livre, em Americanas, Amazon, o que mais você coloca aí? Exatamente, eu coloquei Mercado Livre, da Fit. Primeiro Mercado Livre, depois, lá para 2018, meados, a gente começou já com o da Fit, depois Amazon mais para frente, B2W. Então você não fazia nenhum anúncio nem no Facebook, nem no Google? Era zero? A gente não. Quando eu fiz por minha conta, por nossa conta, fazendo tudo interno, foi só marketplace sem anúncio nenhum. E já começou a gerar resultado? Começou a gerar resultado. Exatamente. Legal. E aí você pensou assim, cara, tá na hora de eu dominar as maiores ferramentas de venda. Será que você é um bicho de sete cabeças, cara? Tem que dominar o Facebook, tem que dar ouvido aí talvez pro Tesma aí. Talvez faça sentido o que esse cara fala. E aí, você começou E cara, olha que louco, você contratou uma agência, mas você decidiu aprender, cara. E como é que foi essa virada assim, cara? Resolvi aprender. Você acordou um dia e falou, cara, vou dominar essas ferramentas aí, o bicho vai pegar. Como é que foi essa parada? Esse negócio de vender em marketplace, e eu via muitos vídeos de quem ensinou a vender no marketplace. E aí, pô, provavelmente eu fui caindo em remarketing de vocês, né? Você, Sobral, galera, aí a gente começa a assistir uma aula. Quem fala de anúncio. Uma coisa, outra, eu falei, cara, eu vou fazer isso, eu vou começar a fazer anúncio online, cara. Lá para setembro de 2019, que aí a gente ficou um tempão só com o marketplace. Eu falei, cara, eu vou fazer anúncio online, vou fazer um site. Cara, eu comecei. Nossa, aí você voltou com o site que você tinha parado. Exatamente. Caraca, Salvador, e se esse site não tivesse parado, hein? E se tivesse feito, pô, seria sinistro. Não, se você tivesse feito anúncio desde 2014, você estaria na lua hoje, né? Porra, brincadeira. Não, teria crescido bastante. Porque o potencial é grande, né? Aqui em Friburgo, né? Moda Fitness, a gente tem essa coisa toda da fabricação, pô, teria bombado. E aí você voltou com o site, começou a estudar anúncio, e como é que foi essa dificuldade? Você começou pelo Facebook ou no Google? Comecei pelo Facebook. Pelo Facebook. Eu comecei pelo Facebook, olhando pela internet mesmo algumas aulas. Aí quando chegou em dezembro, comprei com a comunidade Sobral, ele começou a te elogiar pra caramba. Não, aquele meu professor, ele saca tudo de Google, tal, tal, tal. Comecei a te seguir e pegar tuas aulas de Google, né? As gratuitas. Aí você foi no Google e Facebook? Cara, aí o Google comecei depois em fevereiro. Em fevereiro, massa. Olhando tuas aulas, cara, olhando tuas aulas. Aí pô, comecei a cair no remarketing, né, cara? Aí você fez lançamento, cara, em março de 2020, né? Aí eu caí. Março de 2020. Caraca, faz um ano. Um ano. Cara, faz um ano. E até então você não fazia Google? Você começou com o Facebook lá com o Sobral. Grande abraço pro meu brother Sobral aí. Um grande cara, cara. Um cara que, pô. Cara, que massa. E aí você começou a treinar no Facebook, a treinar no Google. E aí, cara, você tava, por exemplo, só no Marketplace, correto? Você não tinha o seu site, não tava investindo no seu negócio. E o seu faturamento, tipo, tava aqui. Você pode ficar à vontade se quiser abrir faturamento ou não. Mas você tava aqui nesse nível, vamos dizer assim. E deu um salto na sua empresa depois que você criou o seu site e começou a investir em anúncios de verdade? Deu um salto. Meu faturamento, por exemplo, era, vamos botar, 1x. Quando eu comecei a anunciar, antes de comprar um conversão, eu já estava com 1,5x. Tá, tinha crescido já um pouco, 50%. Tinha crescido um pouco. Aí depois foi escalando, né? Quando eu comprei conversão, aí realmente eu fui estudar Google mais a fundo, né? Pô, os módulos muito bem estruturados, né? Pô, criar campanha, primeiro eu criei brand, né? Que é a campanha mais simples, né? Com a minha marca. Sim. E tal. E foi indo numa escala, né? Numa ascendente. A cada mês a gente subia mais, né? E aí quando você criou sua primeira campanha no Facebook, no Google, você falou, caraca, deu, gerou resultado. Eu via conversões aqui. Qual foi a sensação de ver, tipo, dinheiro entrando aí na conta? Levou quantos dias para gerar o seu primeiro resultado, a sua primeira venda aí? Você lembra, não? Desde que você criou sozinho uma campanha do zero, porque foi do zero que você começou, né? O ano passado. Zero. Não, foi em 2019. E aí você entrou no conversão em março, né? A primeira conversão minha ainda foi no Facebook em dezembro, né? Feito por campanha, né? Em novembro eu já estava me arriscando. Mesmo sozinho. Sei lá, não foi muito demorado, não. Eu fiz a campanha, claro. Muito simples demais, mas assim, tem que pegar e fazer. O que você fala, melhor feito que perfeito. Peguei e fiz, cara. Peguei e fiz. Com 2, 3 dias saiu a primeira vendinha, cara. Aí, pô, eu botando aqueles 30 por dia, 30 reais, 20 reais. Falei, pô, dá pra 30 começar, por dia?
É, cara, botei pouco no começo, cara. E você tem uma ideia de ROI, do retorno de investimento desse R$ 30, cara? E Você tem teve isso lá no só pra gente começo. jogar? É lá no começo. Pô, não, Você foi bot... absurdo. Foi absurdo, cara. ah. Foi absurdo. Começa a entrar vendinha. Pô, aí vende, sei lá, 20 de ROAS, cara, no começo. No 20? começo dá, no começo dá. Depois, na escalada, é que é o problema. Na escala diminui, obviamente, aumenta o lucro, mas Exatamente. diminui ali o ROAS, né? Que é o retorno sobre investimento em anúncios, cara. Cara, deixa eu calcular. 20 vezes. Se você 30, dá R$ 600, por R$ 600. exemplo. É, por exemplo, no começo, tinha dia que eu conseguia atingir R$ 600 de venda com R$ 30. Variava um Tinha pouquinho mais, um dia, pouquinho menos. exatamente, tinha dia que eu faturava R$ 300, Isso 400. está falando por semana ou por dia? Não, por dia, ali no começo, né? Quando deu certo, Caraca! quer dizer, quando deu certo, né? Primeiro eu botava 10, Sim, começa pouco. É o que eu é. sempre falo, né, galera? Começa investindo pouco, começa com R$ 10. Gerou resultado, cara. Se você tem 20 de retorno, ou seja, investir 30, botou 600, como aconteceu com o Salvador, provavelmente ele falou assim: eita, aqui tem coisa. Eu Pois posso é. botar mais dinheiro. Você aumentou o investimento. Exatamente. Aí você E vai aí foi animando, gerando. vai Aí você estruturando foi melhor as aumentando. campanhas. Cara, que animal. E aí em março você começou. E olha que louco. Em março do ano passado foi onde começou a pandemia, né? O lockdown. E você mesmo Isso, assim entrou exatamente. Não, pesado. E aí? não, em março, infelizmente, foi o primeiro mês que vendeu quase nada até no online. É, aí Lembro. depois, aí abril começou de novo. Por final de março começou a melhorar e abril começou a escalar de novo. Março foi o mês pior, né? Até fevereiro eu Sim. fui escalando. E Aí em março deu abril aquela. começou a voltar. Exatamente. E aí Depois do você já pico de. colocou o Google, já começou a ver, além que é interessante falar isso, né, Salvador, que lá o método do conversão extrema, ele vai além das ferramentas. Exatamente. Não é só mexer no Facebook, não é só mexer no Google. A gente fala Não. sobre a criação de site, a criação de landing page. Isso é, ele estava só no marketplace, ele teria resultado. Tem gente que vende só no marketplace e está feliz. Mas, cara, se você quer faturar mais de 100 mil, mais de 300 mil, mais de 1 milhão e começar certo, ter o melhor caminho, você tem que construir a sua casa, sabe? Construir o seu site, onde inclusive, né, a margem vai ser melhor, né? Porque você não paga uma grande comissão para o marketplace. Seria isso, Salvador? É, quando a gente cria o nosso site, até um certo momento tem horas que a gente até tem uma despesa alta. Mas você tá, é o que você falou, você está criando a sua base. É, então, a gente estava contando ali, eu não lembro Ah, no agora. final da pandemia, do começo da pandemia, Isso. foi isso? Beleza. Isso. Isso. Então, março foi aquele mês que eu te falei, que até o meio de março estava indo bem, até 12, 13 de março, 16, deu aquela despencada. Aí começou depois, devagarinho, depois de 1º de abril, começou devagar. Aí que voltou a escala. E aí começou, e aí você, mesmo pós-pandemia, né, que quando você entrou no conversão extrema ali, né, pós-março, qual foi o Isso. resultado que gerou aí de crescimento de faturamento na sua empresa? Cara, é em torno de 30% logo no primeiro mês. Para mim foi Caraca, um muito bom, crescimento de assim, o crescimento, o 30%. faturamento do site foi. Realmente foi muito bem estruturado a situação do online. A gente fazendo de acordo com como manda no curso, né? Como manda na mentoria ali, não. É muito bem estruturado, você obedecendo aquilo ali, e se dedicando, claro, tem que ter paciência, você tem que. Vai errar, a gente é muito teste, né? Sim, muito Mas teste. com certeza foi de 25% a 30% assim, logo no primeiro mês. Com certeza, lá para Uhum. abril e início de maio, com certeza já deu Cara, que essa massa. Galera, até a melhorada. gente não tá falando aqui de números específicos, né? Porque cada um tem o seu negócio. Ah, Thiago, eu não fico tão confortável de abrir exatamente o meu faturamento. Mas aqui, cara, ultrapassa a barreira de 6 dígitos por mês. Então, assim, o Isso, crescimento de exatamente. 30% é algo gigantesco. Isso acontece todos os meses. E o seu recorde? Você lembra? Tipo, eu entrei no conversão extrema e pós-conversão extrema, qual foi o seu recorde? Tipo, antes de eu entrar era X. E quanto X ficou depois? Daí do seu melhor mês. Você lembra qual foi o seu melhor mês? Foi Cara, esse, foi ano passado ou foi esse ano? foi esse ano, cara. Foi, cara, É mesmo? 5x, foi 5 a 6x que Ou melhorou seja, depois de se o cara conversão extrema. faturava 100 mil por mês, você chegou a Exatamente. alcançar, sei lá, meio milhão Exatamente. por mês. Caraca, Exatamente. é muita coisa. Em quantos por cento Tem que vem se dedicar, dá das certo. suas vendas vem do Facebook e quantos por cento vem do Google? Você tem essa média aí, não? 70% do Facebook hoje. 70% Ainda, das vendas mesmo vem do assim. Facebook. Exatamente, mas eu estou escalando o Google. Estou Ah, escalando porque você o Google. começou depois e está escalando agora, né? Exatamente, é. Exatamente. E hoje os anúncios online, eles são responsáveis por quantos por cento desse faturamento aí? Olha, Você tem uma ideia? assim, eu considero que é tudo porque o meu tráfego saiu do zero. Então, tudo veio do online. Então, assim, eu considero que tudo, assim,
veio do online mesmo, entendeu? Eu tirei o tráfego do zero, vamos dizer assim, né? Caraca, que loucura! Tipo assim, o que, que seria da sua empresa se você não tivesse anunciando no Google e no Facebook? Você não estaria nem próximo do que você está hoje, né, cara? Não tava, não. Não tava, não. Eu tava faturando a metade. Com Caraca, certeza. Que loucura. E, Salvador, depois que você começou ali a dominar os anúncios, você teve que aprender do zero, né? E, cara, qual foi a Isso. dificuldade inicial quando você começou a dominar? É realmente muito complicado? Ou, enfim, a pessoa consegue, sei lá, qual foi as suas dificuldades iniciais aí? E se hoje você pode falar se valeu a pena se esforçar e dominar os anúncios no Google e no Facebook? Não, com certeza valeu muito a pena. A dificuldade inicial é você não conhece os termos, né, no começo, né? A linguagem, ah, o que é uma conversão, ah, o que é um ROAS, o que é um CTR. Então, o difícil no começo é você pegar essa linguagem. Você pegou essa linguagem, você começa a assistir melhor uma aula, assistir melhor uma live, entendeu? Essa é a principal dificuldade para mim, no começo. Aí depois você tem que ir para o campo de batalha. Aí é praticar. Aí é pegar e praticar mesmo, entendeu? É testar toda hora. Essa foi a minha principal dificuldade no começo. Uhum. Ou seja, você tem que fazer teste. Apesar de a gente ensinar e dar um caminho, cada negócio é diferente. Você cria um anúncio hoje, aquele anúncio pode não funcionar tão bem amanhã, aí você cria um outro anúncio, vai renovando. E se a gente fala do teste A-B, né? Da importância do teste A-B. Testa o público. Eu lembro que você falou, acho que faz um tempo já, cara, eu acertei um público aqui e a campanha tá voando. Se eu não me engano, foi em fevereiro, não sei se foi esse ano, foi no início, eu não lembro. Mas eu lembro que você falou, caraca, eu acertei um público aqui. Ou seja, pequenas modificações nos seus anúncios, você traz mais escala, mais tráfego qualificado e, obviamente, o faturamento é impactado com isso. É muita gente entrando em contato e comprando. Você hoje vende tanto para produto, para quem é atacadista ou só pessoa física? Não, eu vendo para atacadista também. Mas o meu online agora é maior. Meu faturamento online hoje, somando marketplace e o site, é mais tomado do que atacadista, entendeu? E você vende Brasil inteiro? Brasil cara, inteiro. Que massa, que massa. E Salvador, para quem está começando do zero, Thiago, eu tô tipo assim, cara, tô começando agora do zero, ou eu tenho até uma lojinha aqui, cara, só que, cara, eu não anuncio no Google, não domino as ferramentas, cara, qual é o principal conselho que você daria, ou talvez o conselho pro Salvador de 2014, cara? Caraca. Pô, brincadeira. Mas isso aí, você tem que tentar entender alguma coisa, buscar um conhecimento, esse é o principal conselho. Para você, até quando for fazer algum teste, você tem que saber até medir aquele teste. Então, se você tiver um conhecimento zero, você não consegue medir aquilo. Então, se você não vai medir uma coisa, você não vai controlar ela. Então, o principal conselho que eu dou é esse. Busque conhecimento e depois crie um site, ou então vá para os marketplaces, mas crie um site simples, que tenha todas as integrações com as ferramentas de marketing. Um site limpo, um site que é fácil de comprar, focado em vendas, né? De alta conversão, como diz até no módulo lá do Sim. Conversão Extrema. E testando, ir para o campo de batalha. Tem que fazer a primeira tentativa. Tem que pegar, fazer os primeiros anúncios, ter uma boa oferta, pelo menos uma oferta irresistível, né? Né? Porque é como aquilo que você sempre diz também. O tráfego bom não salva a oferta ruim, né? Então, ter sempre aquela oferta irresistível, ter um diferencial. Esse é o começo. E aí começa no seu network, na sua rede de contato, e depois vai para o tráfego pago também, porque não escala, né? Se você não for para o tráfego pago, você não escala. Essa é a parada. Escala, cara, nesse sentido, é interessante, porque o Salvador começou em 2019 com, sei lá, 10 ou 30 reais por dia. Exatamente. Hoje, eu não sei quanto que ele... Você tem um recorde de quanto você investiu em um dia já? Você sabe qual foi o seu recorde, não? Cara, eu já investi 4 mil em um dia. 4 mil reais em um dia. Gente, já. Ninguém investe 4 mil reais em um dia, está tendo prejuízo, né? Exatamente. É porque está faturando bem. Então é o seguinte, é o que eu sempre falo. Nós estamos construindo hoje algo, não para você faturar 5 mil, não para faturar 3 mil, 4 mil, porque isso aí tem muita promessa na internet, que é assim, vem aqui, faça 3 mil, ganha uma renda extra. Quando eu falo para você participar da imersão, do início ao fim, é para você dominar as maiores ferramentas de vendas que funcionam para qualquer negócio, e nós criamos um processo para que te leve do zero a 1 milhão. Talvez ela está chegando daqui a pouco, chegando no Salvador lá no 1 milhão em 30 dias. Então isso é o que a gente tem que ficar atento. Thiago, mas é o trabalho de fazer um site.
Thiago, dá um trabalho de fazer isso. Cara, mas você quer faturar muito, quer escalar ou quer ficar na mesma? Ah, não, exatamente, quero criar uma campanha, uma conta no Facebook, quero só impulsionar no Instagram, né? Clicar só no impulsionar no Instagram. Só impulsionar, ele não vai. Não vai. Não vai escalar, não tem jeito. Exatamente. Então, assim, você pode fazer o básico, né, o simples, bem feito. Ou seja, eu não vou investir agora R$4.000 por dia, eu nem tenho esse dinheiro. Mas eu posso investir R$10 por dia da melhor maneira possível para que esse 10 volte 200, 300, 500. Aí eu invisto mais e eu vou escalando o meu projeto. É exatamente esse pensamento que você tem que ter. Assim, custa muito caro você fazer mal feito. Custa muito caro você ignorar. Cara, eu não vou colocar. Cara, eu não vou colocar a tag do Google. Não vou colocar o pixel do Facebook, porque não é importante. Cara, não vou fazer um teste AB. Cara, são coisas essenciais. Ninguém começa investindo 4 mil em um dia. Você começa pequeno e vai aumentando conforme o investimento. Eu falo isso toda aula para gravar aqui. Eu quero, não quero levar você que está participando da imersão, levar você apenas para uma venda, para 5 mil por mês, 10 mil. Eu quero levar você trilhar esse mesmo caminho do Salvador e outras pessoas que eu estou entrevistando aqui todos os dias às 14 horas, que foram para o próximo nível, que saíram do zero, foram para o 25, para o 50 e assim por diante. E essa base, né, Salvador, ela é muito bem feita, né? Como o Salvador falou, um site bem estruturado, o público comprador, você entender de comunicação, o que mais você acha importante aí para gerar resultados? Uma oferta, né? O Salvador falou da oferta. Certa. O atendimento é muito importante, você tem que atender tudo, você tem que atender o WhatsApp, bota o chat no site, atende as mensagens do Instagram, Facebook, tem que atender tudo. O consumidor gosta de voz e voz, você tem que realmente atender todas as mensagens, isso é fundamental, Thiago. É fundamental. Interessante. É básico. Quando eu entro no seu site, infelizmente. Quando eu entro no seu site, eu posso ir lá comprar o produto sem falar com ninguém, o e-commerce, certo? E aí, só que você também tem um botão de atendimento onde você vende no 1-1. O vendedor fala com a pessoa. Exatamente. Exatamente. Essa parada é importante, né? O WhatsApp, e eu tenho o chat e o WhatsApp. No horário comercial é atendido direto. E isso faz diferença nas tuas vendas aí? Faz a diferença, porque muita gente não sabe comprar online ainda, né? Até hoje, né? Então isso sempre ajuda a carregar a pessoa, você mostrar uma oferta diferente, né? Uhum. Às vezes a pessoa não sabe que a gente vende o kit com tantas peças, a gente mostra, entendeu? Uhum. A pessoa não sabe que a gente vende no atacado, a gente fala. Então isso faz muita diferença. Fora a satisfação do consumidor no final, né? Que daí, cara, isso aí é a parada. É o que eu falo do círculo 6V. Quando você surpreende o cliente, exatamente, quando você atende bem, quando você vai divulgar um anúncio no Facebook, no Google, os próprios clientes vão te elogiar. Aí, meu irmão, com prova social, você consegue vender muito mais. E muito mais longe. Essa parada não é só vender. Agora tem que sacar isso. Muito se fala em venda e pouco se fala de entrega. Por isso que esse, para quem não sabe, é um dos primeiros ensinamentos que a gente fala lá no Conversão Extrema. Modelo de gestão de quem quer crescer rápido. É tipo, eu vendo, surpreendo. Vendo, surpreendo. Vendo, surpreendo. É muito mais profundo que isso, mas estou resumindo aqui. Por quê? Exatamente. Quando eu vendo, eu surpreendo a recomendação. Cara, aquela empresa é boa. Você constrói um império quando você faz isso. Então, muito se fala em venda, mas não fala de entrega. Exatamente. Exato. Isso é cultural dentro do Conversão Extrema. Cara, aquilo que eu prometi, eu tenho uma boa promessa, eu tenho uma boa oferta, mas eu mesmo assim surpreendo o meu cliente após a compra, né? Né, Salvador? Exatamente. Mandar um agradecimento, repostar uma postagem de um stories de uma cliente, né? A gente que olha com o físico, elas postam, cara, ah, amei, tá pago. Pô, você reposta, cara. É outra situação, é uma prova social que tem no nosso próprio Instagram, que acaba ficando, né? E o cliente fica feliz também de repostar a postagem dele, o stories dela, né, no caso. É muito legal isso. Essa interação não tem preço. O cliente agradece o carinho. Cê tem... Muito bacana. Ô, Salvador, eu tenho até uma curiosidade aí, saindo um pouco desse assunto. Você tem quantos representantes hoje? Você tinha lá alguns representantes lá em 96, não, né? Você tem quantos hoje? Não tem mais nenhum. Nenhum? Não tem mais nenhum. Seu representante virou o Facebook e o Google?
Exatamente. São seus representantes Exatamente. aí. Exatamente. Hoje não tem mais ninguém. O cliente atacadista que a gente tem, a gente mesmo atende, eu e meu irmão que somos os proprietários lá e pronto. Caraca! Isso é bom, hein? Cara, meus representantes viraram o Google e o Facebook. Nunca pensei nisso aí. Exatamente. E, cara, eles vendem também para atacadista? Você faz anúncio para atacadista? Faço para quem compra e revende em casa, né? Para pequenas revendedoras, né? Eu acabo fazendo uma chamada, ou então impulsiono o kit, que tem um preço de atacado, e isso chama os pequenos revendedores, né? Isso é muito bom. Então Muito bom. você vende tanto para o consumidor final quanto puxa representantes, mini representantes, aí, pessoas que estão começando Exatamente. a revender o seu produto. Olha que interessante, cara. Você tem uma boa Exatamente. base então de pessoas que revendem seus produtos. Tem, também, tem sim. Acabou pegando pelo site. Muito Tudo legal. pelo site. Caraca, cara, que loucura isso, né? É realmente um crescimento, cara. O seu crescimento então, de um ano para o outro foi 5 vezes. Exatamente, na Cara, que. internet foi 5 vezes, exatamente. E no geral, qual foi o impacto? Você está comprando o faturamento da internet ou no geral na empresa? No geral, porque a minha parte offline já não era tão. Já estava assim, vendendo sempre uma mesma batida, né? É, no geral, subiu. Dobrou, vamos colocar. Dobrou. Dobrou. Dobrou, Ou né? seja, hoje quantas Isso, vendas são? no Então geral, né? A parte online, 5 vezes, a parte do site, né? 5 vezes. E cinco a parte vezes. geral dobrou, porque os marketplaces continuou também, né? Aham. Continuou os marketplaces, né? E hoje quantos por cento aí você vende que vem do online? Que vem do online, somando tudo. O que vem da internet? Do Hoje nosso tráfego é ou do não. comando marketplace? De tudo, você tá divulgando a sua empresa na internet. Quantos por cento vem? Tipo, quantos por cento é responsável pelo seu faturamento hoje que vem na internet? Tipo, É, 90% do nós seu somos faturamento ele vem na internet? marketplaces 80, 70%. Como? 70%. Somando os Caraca, é marketplaces. muito. É, o marketplace 80% do aí é faturamento Mercado da Livre e empresa. tal, você De colocar em 70 a todos. 80%. De 70 a 80%. Ou seja, cara, se você não tivesse no mundo online ou ter Cara, estudado pode ser que eu tivesse internet, morto, sinceramente. Pode a sua ser. empresa poderia não existir hoje. Poderia não existir. É, poderia existir ou muito menor ou já ter fechado, né? Ainda mais agora nesse momento de teve lockdown ano passado, né? Uma empresa realmente não sobrevive, porque o mundo offline fechou as portas, mas o mundo online continua com as portas abertas, né, cara? Só que tem gente que tá com a porta fechada no mundo online. Exatamente. Essa foi a grande diferença para esse último ano. O online Cara, que continuou, não parou. massa. E Forte. você já tá testando no YouTube, não? Os anúncios ou ainda não? Já comecei a testar. Já começou? Isso. Comecei. De Cara, vez em vai ser quando eu uma jogo um escala vídeo, eu boa. impulso. Tomara, cara. Tomara. Comecei a testar. Tô fazendo um teste já. Cara, que massa, cara. Pô, eu fiquei, cara, fiquei muito feliz aí com o teu resultado quando vi lá na comunidade, né? Um crescimento. Sei que lá na comunidade acho que está lá o faturamento, né? Mas a gente não abre aqui para todo mundo. Quem está na comunidade sabe, porque a gente começa. Eu sempre falo que quem chegou no nível, no próximo nível, compartilha o seu resultado. É isso que eu falo lá na mentoria do Conversão Extrema, porque inspira muita gente. O que aconteceu ano passado foi o seguinte: a gente passou março. Março foi o desespero do ano passado. Todo mundo falando assim. Caraca, o mundo vai acabar, comprando papel higiênico no mercado, aquela coisa toda. E aí em abril, aí foi abril ali, abril, maio começou, e eu falei o seguinte, cara, eu vou começar a pedir pra galera colocar print na comunidade do resultado, né? Falar que faturou, obviamente, e colocar o faturamento. Porque nenhum tinha noção. E até eu tava meio preocupado. E aí, cara, daqui a pouco o print lá, bati 100 mil. Daqui a pouco o outro lá, passou 2 dias, o cara, bati meu recorde de 300 mil. Aí comecei a olhar aquilo e falei, ô, peraí, mas não tá todo mundo passando um problema no seu negócio. Aí daqui a pouco começou outro. Ei, bati 25 mil. Cara, bati meu recorde. E, cara, só pra ter uma ideia, ô Salvador, levantei aqui as informações. Nos últimos 45 dias, ou seja, de 1º de fevereiro até agora, dia 15 de março. Botei 15 de março, que foi na segunda-feira. Nós tivemos 45 pessoas dentro do Conversão Extrema que foram pro próximo nível de faturamento. Bateram recordes de toda a história dos seus projetos e da sua vida. E eu Top sempre demais. falo aqui no. Cara, animal. Eu sempre falo no Instagram, gente,
Você até pode ser bom em desculpas, falar que tem problema de lockdown e isso pode atrapalhar a sua empresa, pode. Mas quando você não faz o mínimo, que é hoje estar no mundo online, ter um site, anunciar com qualidade, dominar o Google, dominar o Facebook, dominar os anúncios, o YouTube, ter uma comunicação persuasiva, uma oferta, o que a gente está comentando aqui, você, eu sempre digo que, cara, você não tem o direito de reclamar, porque você não está fazendo nada. E aí aquilo até me motivou. Falei, pô, cara, os próprios alunos Exatamente. da mentoria estão me ensinando que, cara, vá para cima, Thiago. Vá para cima que o mercado está aquecido. Tudo bem que lá fora muita gente está passando essa coisa toda, mas, cara, no mundo online está crescendo. E é legal que você foi para cima também, começou a crescer, e aí postou na comunidade, agora começou a postar, e todo mundo que eu estou compartilhando aqui das 14 horas, foi a galera que foi para cima, cara. Que muitas vezes a gente para, né, Salvador, para ver notícia e a gente acaba desanimando, né? Ver notícia, ver coisa, caraca, tá acontecendo isso, dólar aumentou, o Brasil tá Parei, ruim, aí cara. você. Parei. É, você tem que até dar Exatamente. uma parar às vezes de assistir, senão atrapalha, né, cara? Tem que parar. Não, tu fica pra baixo, cara. Só te puxa pra baixo. É, te puxa, cara. E é louco, porque se você parar a pensar, o noticiário, ele vive de notícia ruim. Notícia ruim dá mais audiência que notícia boa. É o que É vende. o que vende. Por exemplo, quando alguém morre, aquela notícia se espalha na sociedade em 15 minutos. 15 minutos todo mundo sabe que aquela pessoa morreu. Agora, quando alguém nasce, ninguém sabe que a pessoa nasceu, né? Porque a notícia ruim se espalha mais Exatamente. rápido. É por aí. É por aí, cara. Então, o que que a gente decidiu fazer na conversão? Cara, você está desanimado? Você está triste? Você vai lá no, na comunidade do Conversão Extrema e coloca lá resultado. Só escreve isso. Começa a ver uma tonelada de resultado, tonelada de prints de todos os nichos, desde o cara que faz de reforma de casa. Desde o cara que vende serviço para limpar o sofá, desde o cara que tem um varejo pequeno, o cara começou do zero, fez R$ 1.000, fez R$ 5.000, bateu um recorde de 100 mil. E aí você começa a ver, caraca, esse é um mundo paralelo, é um mundo diferente do mundo em que o noticiário está falando. Então existe isso. Então só para você tomar cuidado com notícias, né? Eu acho que grande parte do crescimento aí de Salvador foi porque ele acreditou, né, Salvador? Você acreditou nos anúncios, você viu que tinha uma oportunidade ali. E dois, você não desistiu, né, cara? Que não é fácil. A gente passa uma dificuldade de criar uma campanha, de entregar, né, de cuidar do estoque, de gerenciar. Você cresceu a sua empresa, né, em quantidade de funcionários também. Teve que É, ter mais pô, é isso pessoas aí. aí, né? Não, esse bate-papo que a gente tá aqui hoje, é bom dizer assim, esse é o palco, um exemplo, né? Cara, os bastidores, cara, ninguém sabe, cara. É, tem que ralar, cara. Tem que correr atrás. Tem que Tem que buscar ralar. o conhecimento. Agora, é muito top. Depois que você consegue ajustar, consegue ir otimizando, aí que tá o pulo do gato. É isso aí. Uma coisa que eu sempre falo é o seguinte: eu mostrei ontem a criação de campanha, né? Segunda Google, terça Facebook e hoje YouTube. E aí eu vi um comentário: pô, Thiago, pô, no começo é difícil, é difícil. E eu falei: cara, é difícil. Agora é ainda mais difícil você fechar uma empresa no vermelho. É ainda mais difícil você não ter dinheiro, Exatamente. cara. É ainda mais difícil você passar dificuldade. Aí é difícil. Então é o seguinte. A dor da evolução, a dor do crescimento, ela é muito melhor do que a dor de fechar uma empresa. Então, galera, eu quero passar para você o seguinte: é difícil. Exatamente. Agora vale a pena. Você ter uma É tranquilidade, você desafiador, conseguir realizar mas seus. vale a É pena, desafiador. exatamente. Então, assim, não vou vender para você algo que não existe. É, você vai ter que Não. batalhar, vai ter que crescer. Mas é uma dor prazerosa, porque você sabe que está construindo Não algo. é a fórmula mágica, né? Não é a fórmula mágica, isso não existe, cara, isso não existe. Alguém tá te vendo uma fórmula mágica, isso não existe, é trabalho, Não é existe, não existe. estratégia, é anúncio, Sai fora. é teste. Aquele cursinho segredinho sai fora. É bem isso aí. Galera, às vezes vem, já comprei um cursinho aqui de R$ 200 que me ensina a ficar rico, meu irmão. Meu irmão, não cai nessa, cara. Faz o básico bem feito e saiba que vai ser difícil no início, mas que a dor de você não fazer, a dor de não ter dinheiro no final do mês, ser um eterno pagador de boleto, sabe? Sabe aquele cara que vive atrás da máquina o tempo inteiro? Isso para mim é difícil. Exatamente. É que eu passei por Difícil. isso. Né? Talvez muita gente não sabe aqui, mas em 2010, a empresa da minha família fechamos a porta, ficamos devendo R$ 1.000.000 e, cara, vivemos com salário mínimo um bom tempo e a gente vivia atrás da máquina, correndo atrás da máquina. Então, sim, foi muito difícil para mim também, como Salvador, iniciar, criar a primeira campanha. Mas, cara, o que eu posso. Se é uma palavra de motivação para você hoje aqui, se é algo que você quer uma direção, eu falei, cara, posso falar para você, vá.
Vai, investe em você. O Salvador falou, cara, investe no seu conhecimento. Muita gente fala assim, pô, Thiago, essa mentoria era para ser bem mais barata, mentoria. Cara, eu digo para você, o preço da ignorância. Já é barata. É, Ela preço da tem ignorância. valor, ela não tem preço, ela tem valor, Thiago. É, É eu muito, acredito muito muito nisso. estruturado, cara. Pô, para você não ter resultado ali, você não tem que ter se dedicado nada, cara. Porque você se dedicar, fazer com paciência, você consegue. Eu sei, pô, eu Cara, comecei do zero, massa. né? É isso aí. E Salvador, eu queria que você deixasse um recado pra galera aí, cara. Palavras finais aí, uma palavra pra galera. E o que que você gostaria de falar aí? Pô, eu gostaria de mais uma vez reforçar, galera. Corra atrás de conhecimento. Porra, tem tudo no Conversão Extrema, tudo que vocês precisam para entrar no universo online. Tudo, tem tudo. É, tudo muito bem estruturado. Agora, pega, compra e faz. Faz todo o curso. Ele é muito bem passo a passo. E eu recomendo porque realmente, se você se dedicar, testar cada dia, você consegue atingir cada resultado. Você vai indo de degrau a degrau e vai conseguindo chegar. E aí, depois que eu começar, você não vai querer parar mais. Começou a ter o primeiro resultado, começou a fazer a primeira venda na internet. Cara, é muito bacana, é muito legal. Você começa a ver um celular entrando à venda, é muito bacana, é muito legal. É isso aí, Salvador. Muito obrigado, cara. Obrigado aqui pela sua participação. Quem quiser aí, ó, fala com o Salvador, chama inbox aí, que é o link da loja dele. Falar que, ó, quero comprar de você aí, ó. Como é que passa o link para Tranquilo. comprar aí, ó? Então procura aí. E é isso aí, galera. Então, Beleza. cara, muito, muito obrigado aí pelo seu tempo, por vir aqui compartilhar e motivar essa galera de mostrar que sim, tem muita oportunidade no mercado online. Todo mundo aqui, mesmo começando do zero. Começando agora, pode crescer e evoluir muito mais. Tamo junto, Salvador. Valeu. Beleza. Beleza. Eu agradeço a oportunidade também. Valeu.